Bem-vindos ao canal Caminhos para Prosperar, Riqueza e Abundância. Os sete salmos que atraem riqueza imediata. Multiplica seu dinheiro 70 vezes 7. Prepare-se e confia. Bem-vindo ao Portal Divino de Prosperidade e Fé, os sete salmos que atraem riqueza imediata. Multiplica seu dinheiro 70 vezes 7, prepare-se e confia. Este é um espaço sagrado, onde a sabedoria antiga e o poder da oração se unem para abrir as portas da abundância e do sucesso financeiro. Aqui, você encontrará uma série de orações poderosas, meditações guiadas e ensinamentos espirituais selecionados para elevar sua energia, fortalecer sua fé e transformar sua realidade financeira. Neste vídeo, mergulhamos profundamente nos ensinamentos dos sete salmos sagrados, cuidadosamente escolhidos por sua capacidade divina de atrair riqueza imediata. Através de palavras que ressoam com o poder do alto, nós o guiaremos em uma jornada de descoberta interior, onde cada salmo se torna uma chave para desbloquear o tesouro da prosperidade que o aguarda. Prepare-se e confia não é apenas um lema. É uma verdade espiritual que convida você a se alinhar com as frequências da abundância e da confiança inabalável no poder de Jesus Cristo. Este canal é um convite para você se abrir para as bênçãos infinitas que estão destinadas a você. À medida que você se prepara internamente para receber e multiplicar sua riqueza em proporções divinas, junte-se a nós nesta jornada sagrada de transformação, onde a fé e a ação se encontram para criar uma realidade abundante. Dê o primeiro passo em direção a uma vida de riqueza sem limites, onde o milagre da multiplicação 70 vezes 7 se manifesta em cada aspecto de sua vida. Prepare seu coração, renove sua mente e confie na promessa divina de prosperidade. Inscreva-se em nosso canal, deixe seu like para continuar sua jornada de fé e vitória. E compartilhe esse vídeo com quem também está em busca de um milagre financeiro. Profetize a sua fé nos comentários. Creio no poder dos sete salmos da prosperidade, minha riqueza se multiplica 70 vezes 7. Estou pronto e confio na abundância divina. Amém. A hora de mudar sua história financeira é agora. Prepara-se e confia, pois o poder dos sete salmos está prestes a revelar o caminho para a riqueza imediata que você merece. Ó grandioso Deus, Pai Celestial, divina essência que permeia todas as coisas, cuja luz resplandece nos mais altos céus e cuja benevolência preenche os confins da terra, me coloco perante o seu altar com um coração cheio de esperança e fé, invocando os sagrados ensinamentos dos sete salmos que atraem riqueza imediata, instrumentos de vossa infinita generosidade. Que este pedido se eleve como um incenso suave, alcançando vossa magnificência. E que na multiplicação de meu dinheiro, 70 vezes 7, eu seja testemunha de vossa glória e manifestação. Primeiro, entre os sagrados cantos, o salmo da iniciação, que prepara minha alma para receber. Que suas palavras sagradas purifiquem meu ser, removendo qualquer véu de dúvida ou medo e abrindo os canais da prosperidade celestial. Que eu esteja pronto, ó Divino, para caminhar sob vossa orientação, com fé inabalável e coração aberto às bênçãos que desejas derramar sobre mim. Seguido pelo Salmo da Abundância, invoco vossa generosidade sem limites. Que as portas do céu se abram e uma chuva de riquezas caia sobre minha vida,
multiplicando meus recursos 70 vezes 7. Que esta abundância não apenas sacie minhas necessidades materiais, mas também alimente minha alma, permitindo-me compartilhar generosamente com aqueles ao meu redor, refletindo vossa benevolência infinita. Com o salmo da gratidão, eu me ajoelho em reconhecimento profundo de vossas dádivas. Que cada palavra pronunciada seja um eco de meu coração transbordante de agradecimento, sabendo que, ao valorizar cada bênção, pequena ou grande, eu convido ainda mais abundância para minha vida. Que a gratidão seja a chave que perpetua o fluxo incessante de vossa generosidade. Através do Salmo da Sabedoria, peço discernimento e orientação. Em meio à riqueza que me conceder, que eu saiba investir, preservar e multiplicar tais dons, honrando vossa confiança em mim. Que a sabedoria divina guie minhas decisões, levando-me por caminhos de prosperidade sustentável e impacto positivo. No Salmo da Harmonia, busco equilíbrio entre o material e o espiritual, entre o dar e o receber. Que minha riqueza seja acompanhada de paz, saúde e felicidade, criando uma vida de harmonia plena, sob vossa graça. Que eu me lembre de que a verdadeira riqueza transcende o material, encontrando-se na serenidade do espírito e na conexão com o divino. Com o Salmo da Transformação, entrego qualquer limitação ou crença de escassez que possa me aprisionar. Que as chamas da transformação purifiquem meu ser, permitindo-me renascer em um estado de merecimento e abundância ilimitada. Que eu abrace a mudança como uma porta para novas possibilidades de prosperidade, sob vossa divina providência. E finalmente, no Salmo da Confiança, deposito toda a minha fé em vossa vontade e tempo perfeitos. Que a ansiedade e a impaciência se dissolvam, na certeza de que vossa abundância chega no momento exato, de acordo com o plano divino, para minha vida. Que eu me mantenha firme na fé, sabendo que tudo o que peço em oração, crendo, receberei. Que estas palavras, elevadas a vós com sinceridade e esperança, sejam um sopro que impulsiona a manifestação de vossa abundância em minha vida. Estou pronto, ó Divino, para receber as bênçãos prometidas com a alma preparada e o coração cheio de confiança, caminhando com gratidão e sabedoria no jardim da prosperidade que vós me preparastes. Amém. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor, atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor, Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei. Porque tu não és um Deus que tenha prazer na iniquidade, nem contigo habitará o mal. Os loucos não pararão à tua vista. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destruirás aqueles que falam a mentira. O Senhor aborrecerá o homem sanguinário e fraudulento. Porém eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua benignidade, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Endireita diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades, a sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a sua língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos.
lança-os fora por causa da multidão de suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Porém alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porquanto tu os defendes. E em ti se gloriem, os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás ao justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência, como de um escudo. Salmo 16. Guarda-me, ó Deus, por quem te confio. A minha alma disse ao Senhor: Tu és o meu Senhor, a minha bondade não chega à tua presença. Mas aos santos que estão na terra, e aos ilustres em quem está todo o meu prazer. As dores se multiplicarão, aqueles que fazem oferendas a outro Deus. Eu não oferecerei as suas libações de sangue. Nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança, e do meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. As linhas caem-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. Louvarei ao Senhor que me aconselhou. Até os meus rins me ensinam de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que Ele está à minha mão direita, nunca vacilarei. Portanto está alegre o meu coração, e se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura. Pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. Far-me-ás ver a vereda da vida. Na tua presença há fartura de alegrias. A tua mão direita há delícias perpetuamente. Salmo 33. Regozijai-vos no Senhor, vós justos, pois aos retos convém o louvor. Louvai ao Senhor com harpa, cantai a Ele com o saltério, e um instrumento de 10 cordas. Cantai-lhe um cântico novo. Tocai bem, e com júbilo. Porque a palavra do Senhor é reta, e todas as suas obras são fiéis. Ele ama a justiça, e o juízo. A terra está cheia da bondade do Senhor. Pela palavra do Senhor, foram feitos os céus. E todo o exército deles pelo espírito da sua boca. Ele ajunta as águas do mar como num montão. Põe os abismos em depósitos. Tema toda a terra ao Senhor. Temam-no todos os moradores do mundo. Porque falou, e foi feito, mandou, e logo apareceu. O Senhor desfaz o conselho dos gentios, quebranta os intentos dos povos. O conselho do Senhor permanece para sempre. Os intentos do seu coração, de geração em geração. Bem-aventurada é a nação, cujo Deus é o Senhor. E o povo ao qual escolheu para sua herança. O Senhor olha desde os céus, e está vendo a todos os filhos dos homens. Do lugar da sua habitação, contempla todos os moradores da terra. Ele é que forma o coração de todos eles, que contempla todas as suas obras. Não há rei que se salve com a grandeza de um exército. Nem um homem valente se livra pela muita força. O cavalo é falaz para a segurança, não livra ninguém com a sua grande força. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem. Sobre os que esperam na sua misericórdia. Para lhes livrar as almas da morte, e para os conservar vivos na fome. A nossa alma espera no Senhor. Ele é o nosso auxílio, e o nosso escudo. Pois nele se alegra o nosso coração, porquanto temos confiado no seu santo nome.
seja a tua misericórdia, Senhor, sobre nós, como em ti esperamos. Salmo 67. Deus tenha misericórdia de nós, e nos abençoe. E faça resplandecer o seu rosto sobre nós. Para que se conheça na terra o teu caminho, e entre todas as nações a tua salvação. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos. Louvem-te os povos todos. Alegrem-se, e regozijem-se as nações, pois julgarás os povos com equidade. E governarás as nações sobre a terra. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos. Louvem-te os povos todos. Então a terra dará o seu fruto. E Deus, o nosso Deus, nos abençoará. Deus nos abençoará, e todas as extremidades da terra o temerão. Salmo 90. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio, de geração em geração. Antes que os montes nascessem, ou que tu formasses a terra e o mundo. Mesmo de eternidade a eternidade, tu és Deus. Tu reduzes o homem à destruição, e dizes: tornai-vos filhos dos homens. Porque mil anos são aos teus olhos, como o dia de ontem que passou, e como a vigília da noite. Tu os levas como uma corrente de água. São como um sono, de manhã são como a erva que cresce. De madrugada floresce, e cresce. À tarde corta-se, e seca. Pois somos consumidos pela tua ira. E pelo teu furor somos angustiados. Diante de ti puseste as nossas iniquidades, os nossos pecados ocultos, à luz do teu rosto. Pois todos os nossos dias vão passando na tua indignação. Passamos os nossos anos como um conto que se conta. Os dias da nossa vida chegam a 70 anos. E se alguns, pela sua robustez, chegam a 80 anos, o orgulho deles é canseira e enfado. Pois cedo se corta, e vamos voando. Quem conhece o poder da tua ira? Segundo és tremendo, assim é o teu furor. Ensina-nos a contar os nossos dias, de tal maneira que alcancemos corações sábios. Volta-te para nós, Senhor, até quando? Aplaca-te para com os teus servos. Farta-nos de madrugada com a tua benignidade, para que nos regozijemos e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos pelos dias em que nos afligiste, e pelos anos em que vimos o mal. Apareça a tua obra aos teus servos, e a tua glória sobre seus filhos. E seja sobre nós a formosura do Senhor nosso Deus. E confirma sobre nós a obra das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos. Salmo 103. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. E tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. E não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Ele é o que perdoa todas as tuas iniquidades, que sara todas as tuas enfermidades, que redime a tua vida da perdição, que te coroa de benignidade e de misericórdia, que farta a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e juízo a todos os oprimidos. Fez conhecidos os seus caminhos a Moisés, e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor. Longânimo,
e grande em benignidade. Não reprovará perpetuamente, nem para sempre reterá a sua ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos recompensou segundo as nossas iniquidades. Pois assim como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. Assim como está longe o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Assim como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem. Pois Ele conhece a nossa estrutura. Lembra-se de que somos pó. Quanto ao homem, os seus dias são como a erva, como a flor do campo assim floresce. Passando por ela o vento, logo se vai. E o seu lugar não será mais conhecido. Mas a misericórdia do Senhor é desde a eternidade e até a eternidade sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre aqueles que guardam a sua aliança, e sobre os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprir. O Senhor tem estabelecido o seu trono nos céus, e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor, todos os seus anjos, vós que excedeis em força, que guardais os seus mandamentos, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor, todos os seus exércitos, vós ministros seus, que executais o seu beneplácito. Bendizei ao Senhor, todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Salmo 138. Eu te louvarei, de todo o meu coração. Na presença dos deuses a ti cantarei louvores. Inclinar-me-ei para o teu santo templo, e louvarei o teu nome pela tua benignidade e pela tua verdade. Pois engrandeceste a tua palavra acima de todo o teu nome. No dia em que eu clamei, me escutaste, e alentaste com força a minha alma. Todos os reis da terra te louvarão, ó Senhor, quando ouvirem as palavras da tua boca, e cantarão os caminhos do Senhor, pois grande é a glória do Senhor. Ainda que o Senhor é excelso, atenta todavia para o humilde, mas ao soberbo conhece-o de longe. Andando eu no meio da angústia, tu me reviverás. Estenderás a tua mão contra a ira dos meus inimigos, e a tua destra me salvará. O Senhor aperfeiçoará o que me toca. A tua benignidade, ó Senhor, dura para sempre. Não desampares as obras das tuas mãos. Eu estou preparado para receber abundância em minha vida. Confio plenamente que o universo multiplicará minha riqueza 70 vezes 7. Cada passo que dou me aproxima da riqueza imediata. Eu sou um ímã para a prosperidade, e a abundância flui naturalmente para mim. Meu dinheiro se multiplica de formas inesperadas e milagrosas. A confiança é a base da minha jornada para a riqueza. Eu abro meu coração e mente para receber riquezas além da minha imaginação. Estou alinhado com a energia da abundância e da prosperidade. Minhas ações são guiadas por uma fé inabalável na multiplicação da minha riqueza. Eu sou merecedor de riqueza imediata e aceito isso de coração aberto. A cada dia, minha confiança na atração de abundância se fortalece.
eu preparo minha vida para receber bênçãos financeiras abundantes. A prosperidade é atraída por mim em todas as situações e decisões. Eu me entrego à fé, sabendo que a riqueza vem facilmente para mim. Minhas finanças são multiplicadas 70 vezes 7, refletindo o poder da minha crença. A abundância é o meu estado natural, e eu retorno a ele diariamente. Eu sou grato pela riqueza que está a caminho, sabendo que já está garantida. Minha confiança na obtenção de riqueza imediata é inabalável. Eu celebro cada sinal de prosperidade em minha vida, sabendo que mais está por vir. O universo está conspirando para encher minha vida de riqueza. Cada decisão que tomo é um passo em direção à abundância financeira. Eu me libero de limitações financeiras e abraço a prosperidade ilimitada. Minha mente é um campo fértil, onde ideias ricas crescem e prosperam. Eu sou um canal aberto para a riqueza, permitindo que ela flua livremente. A energia do dinheiro trabalha a meu favor, multiplicando meus recursos. Confio que a abundância é minha por direito divino, e eu a reivindico agora. Estou sempre em sincronia com as vibrações da prosperidade. Minhas ações refletem minha crença na multiplicação da riqueza. Eu atraio oportunidades financeiras que multiplicam meu dinheiro 70 vezes 7. Cada dia traz novas possibilidades de riqueza, e eu estou aberto para recebê-las. Agradeço antecipadamente pela riqueza que está sendo preparada para mim. Minha fé na prosperidade me transforma em um poderoso ímã de riqueza. A preparação encontra oportunidade, resultando em abundância imediata. Eu celebro a riqueza em todas as suas formas, sabendo que sou digno dela. A riqueza flui para mim de fontes conhecidas e surpreendentes. Eu sou resiliente, adaptável e pronto para prosperar em todas as circunstâncias. O poder da minha convicção desbloqueia tesouros de prosperidade. Eu me comprometo a viver uma vida de abundância, de riqueza e sucesso. A riqueza imediata é uma realidade para mim, agora e sempre. Eu confio, preparo e celebro, sabendo que minha riqueza é multiplicada 70 vezes 7. Bendito seja o Senhor que enriquece sem acrescentar dores, abrindo céus para derramar prosperidade sobre os justos. Como rios em terras secas, assim será a abundância em tua casa. Tudo o que tocares florescerá, sob a bênção do Altíssimo. Entrega teus planos ao Senhor, e teus projetos prosperarão, iluminados pela sua infinita graça. Na casa do justo, há um tesouro inesgotável. A bênção do Senhor traz riqueza sem paralelo. Aquele que semeia generosidade, colherá abundância, e a fartura será sua companheira eterna. Sob a orientação divina, cada passo conduz ao sucesso. Com Deus, todo esforço frutificará em êxito. Na presença do Senhor, a escassez se transforma em plenitude,
e a miséria, em riquezas sem medidas. Quem confia no Senhor prosperará, como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, que dá seu fruto na estação certa. A bênção do Senhor multiplica os recursos, transformando o pouco em muito, e o suficiente em sobra. O trabalho das tuas mãos será grandemente abençoado. Tu colherás sucesso em todas as tuas empreitadas. Riquezas e honras estão na casa do justo, e a sua justiça permanece para sempre. Assim como o sol nasce após a noite escura, a prosperidade e o sucesso seguirão aqueles que esperam no Senhor. O Senhor abrirá para ti o seu bom tesouro, dando-te prosperidade na terra, e enriquecendo todas as obras de tuas mãos. Feliz é aquele que recebe a sabedoria divina, pois com ela vem a riqueza, a honra e a vida abundante. Os justos florescerão como a palmeira, multiplicarão como os cedros no Líbano, enraizados na abundância do Senhor. Com fé e ação, atrairás a chuva de dinheiro prometida, enchendo teus celeiros até transbordarem. O Senhor é meu conselheiro. Em sua sabedoria, encontro os caminhos da riqueza e do contentamento. Deixa que a generosidade guie teus passos, e verás a prosperidade seguir-te como uma sombra fiel. Os planos diligentes conduzem à abundância, mas todo apressado se precipita para a escassez. Aquele que ouve e pratica a palavra do Senhor encontrará tesouros escondidos de sabedoria e riqueza. O temor ao Senhor conduz à vida. Quem o possui repousa satisfeito, não visitado pelo mal. O fruto do justo é árvore de vida, e quem conquista almas é sábio. Assim, a verdadeira riqueza transcende o material. A gratidão abre as portas para a abundância. O coração agradecido é um ímã para as bênçãos divinas. O Senhor guiará sempre, saciando a sede em lugares áridos e fortalecendo teus ossos. Serás como um jardim regado. Prosperarás em tudo o que fizeres, pois a mão do Senhor é a fonte de todo sucesso e realização. Que tua generosidade se espalhe como as águas, e tuas dádivas retornem a ti, multiplicadas. Em teu caminhar, a justiça será teu guia, a integridade, teu escudo, atraindo riquezas duradouras. Celebra a bondade do Senhor, que preenche tua vida com bens, renovando tua juventude como a águia. Dedica ao Senhor tuas obras, e teus pensamentos serão estabelecidos, trazendo à luz os tesouros da prosperidade. Vive em harmonia e obediência às leis divinas, e serás abençoado na terra. A plenitude será tua herança. Ó suprema fonte de toda a criação, cuja abundância flui sem medida através do universo, venho diante de ti, imbuído de uma fé renovada e um coração repleto de gratidão, para expressar meu profundo reconhecimento pela tua infinita generosidade. No silêncio sagrado deste momento, onde minha alma se encontra elevada pelo poder dos salmos, decretos e versículos que proclamei, sinto a presença do teu amor infinito envolver-me. Um amor que transforma, cura e enriquece todos os aspectos da minha existência. Reconheço, ó Divino Criador, que cada fôlego que tomo é uma dádiva tua, uma oportunidade preciosa para manifestar a grandeza que depositaste em mim. Com humildade, peço que me guies na jornada para a realização plena das promessas divinas.
aquelas promessas de prosperidade, alegria e paz que transcendem a compreensão humana. Que minha vida seja um testemunho vivo do teu poder ilimitado e da tua capacidade de multiplicar as bênçãos. Assim como o fazendeiro que semeia com esperança e colhe com alegria o fruto do seu labor. Imploro, Senhor, que me ensines a caminhar com sabedoria e discernimento, reconhecendo as oportunidades que dispões diante de mim para crescer, prosperar e servir ao próximo. Que minha mente seja iluminada pela tua sabedoria divina, permitindo-me tomar decisões que reflitam teu amor e justiça. Que meu coração seja fortalecido pela tua coragem para enfrentar os desafios com fé inabalável. E que minhas mãos estejam sempre estendidas em generosidade, compartilhando as bênçãos recebidas. Peço também, ó Pai Celestial, por aqueles que caminham ao meu lado, que suas vidas sejam abundantemente abençoadas. E que, juntos, possamos construir um mundo de maior compaixão, justiça e amor. Que a luz da tua presença brilhe através de nós, dissipando as sombras da dúvida, do medo e da escassez. E que, sob a tua orientação, possamos todos nós ser faróis de esperança e fontes de abundância para os outros. Que a gratidão seja a nota que ressoa em cada palavra que pronunciamos, em cada ação que realizamos e em cada pensamento que nutrimos. Que a consciência da tua proximidade nos inspire a viver cada dia com maior propósito e alegria, sabendo que, independentemente das circunstâncias, tua mão generosa nunca cessa de prover, guiar e proteger. Ó grandioso Deus, Pai Celestial, divina essência que permeia todas as coisas, cuja luz resplandece nos mais altos céus e cuja benevolência preenche os confins da terra, me coloco perante o seu altar com um coração cheio de esperança e fé, invocando os sagrados ensinamentos dos sete salmos que atraem riqueza imediata, instrumentos de vossa infinita generosidade. Que este pedido se eleve como um incenso suave, alcançando vossa magnificência. E que na multiplicação de meu dinheiro, 70 vezes 7, eu seja testemunha de vossa glória e manifestação. Primeiro, entre os sagrados cantos, o salmo da iniciação, que prepara minha alma para receber. Que suas palavras sagradas purifiquem meu ser, removendo qualquer véu de dúvida ou medo e abrindo os canais da prosperidade celestial. Que eu esteja pronto, ó Divino, para caminhar sob vossa orientação, com fé inabalável e coração aberto às bênçãos que desejas derramar sobre mim. Seguido pelo Salmo da Abundância, invoco vossa generosidade sem limites. Que as portas do céu se abram e uma chuva de riquezas caia sobre minha vida, multiplicando meus recursos 70 vezes 7. Que esta abundância não apenas sacie minhas necessidades materiais, mas também alimente minha alma, permitindo-me compartilhar generosamente com aqueles ao meu redor, refletindo vossa benevolência infinita. Com o salmo da gratidão, eu me ajoelho em reconhecimento profundo de vossas dádivas. Que cada palavra pronunciada seja um eco de meu coração transbordante de agradecimento, sabendo que, ao valorizar cada bênção, pequena ou grande, eu convido ainda mais abundância para minha vida. Que a gratidão seja a chave que perpetua o fluxo incessante de vossa generosidade. Através do Salmo da Sabedoria, peço discernimento e orientação. Em meio à riqueza que me conceder, que eu saiba investir, preservar e multiplicar tais dons, honrando vossa confiança em mim. Que a sabedoria divina guie minhas decisões, levando-me por caminhos de prosperidade sustentável e impacto positivo.
No Salmo da Harmonia, busco equilíbrio entre o material e o espiritual, entre o dar e o receber. Que minha riqueza seja acompanhada de paz, saúde e felicidade, criando uma vida de harmonia plena, sob vossa graça. Que eu me lembre de que a verdadeira riqueza transcende o material, encontrando-se na serenidade do espírito e na conexão com o divino. Com o Salmo da Transformação, entrego qualquer limitação ou crença de escassez que possa me aprisionar. Que as chamas da transformação purifiquem meu ser, permitindo-me renascer em um estado de merecimento e abundância ilimitada. Que eu abrace a mudança como uma porta para novas possibilidades de prosperidade, sob vossa divina providência. E finalmente, no Salmo da Confiança, deposito toda a minha fé em vossa vontade e tempo perfeitos. Que a ansiedade e a impaciência se dissolvam, na certeza de que vossa abundância chega no momento exato, de acordo com o plano divino, para minha vida. Que eu me mantenha firme na fé, sabendo que tudo o que peço em oração, crendo, receberei. Que estas palavras, elevadas a vós com sinceridade e esperança, sejam um sopro que impulsiona a manifestação de vossa abundância em minha vida. Estou pronto, ó Divino, para receber as bênçãos prometidas com a alma preparada e o coração cheio de confiança, caminhando com gratidão e sabedoria no jardim da prosperidade que vós me preparastes. Amém. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor, atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor, Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei. Porque tu não és um Deus que tenha prazer na iniquidade, nem contigo habitará o mal. Os loucos não pararão à tua vista. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destruirás aqueles que falam a mentira. O Senhor aborrecerá o homem sanguinário e fraudulento. Porém eu entrarei em tua casa, pela grandeza da tua benignidade. E em teu temor, me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Endireita diante de mim o teu caminho. Porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades, a sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a sua língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão de suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Porém alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porquanto tu os defendes. E em ti se gloriem, os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás ao justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência, como de um escudo. Salmo 16. Guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. A minha alma disse ao Senhor: Tu és o meu Senhor, a minha bondade não chega à tua presença. Mas aos santos que estão na terra, e aos ilustres em quem está todo o meu prazer. As dores se multiplicarão, aqueles que fazem oferendas a outro Deus. Eu não oferecerei as suas libações de sangue, nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança, e do meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. As linhas caem em mim em lugares deliciosos.
Sim, coube-me uma formosa herança. Louvarei ao Senhor que me aconselhou. Até os meus rins me ensinam de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que Ele está à minha mão direita, nunca vacilarei. Portanto está alegre o meu coração, e se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura. Pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. Far-me-ás ver a vereda da vida. Na tua presença há fartura de alegrias. À tua mão direita há delícias perpetuamente. Salmo 33. Regozijai-vos no Senhor, vós justos, pois aos retos convém o louvor. Louvai ao Senhor com harpa, cantai a Ele com o saltério, e um instrumento de 10 cordas. Cantai-lhe um cântico novo. Tocai bem, e com júbilo. Porque a palavra do Senhor é reta, e todas as suas obras são fiéis. Ele ama a justiça, e o juízo. A terra está cheia da bondade do Senhor. Pela palavra do Senhor, foram feitos os céus. E todo o exército deles pelo espírito da sua boca. Ele ajunta as águas do mar como num montão. Põe os abismos em depósitos. Tema toda a terra ao Senhor. Temam-no todos os moradores do mundo. Porque falou, e foi feito, mandou, e logo apareceu. O Senhor desfaz o conselho dos gentios, quebranta os intentos dos povos. O conselho do Senhor permanece para sempre. Os intentos do seu coração, de geração em geração. Bem-aventurada é a nação, cujo Deus é o Senhor. E o povo ao qual escolheu para sua herança. O Senhor olha desde os céus, e está vendo a todos os filhos dos homens. Do lugar da sua habitação, contempla todos os moradores da terra. Ele é que forma o coração de todos eles. Que contempla todas as suas obras. Não há rei que se salve, com a grandeza de um exército. Nem um homem valente se livra pela muita força. O cavalo é falaz para a segurança, não livra ninguém com a sua grande força. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem. Sobre os que esperam na sua misericórdia. Para lhes livrar as almas da morte, e para os conservar vivos na fome. A nossa alma espera no Senhor. Ele é o nosso auxílio, e o nosso escudo. Pois nele se alegra o nosso coração, porquanto temos confiado no seu santo nome. Seja a tua misericórdia, Senhor, sobre nós, como em ti esperamos. Salmo 67. Deus tenha misericórdia de nós, e nos abençoe. E faça resplandecer o seu rosto sobre nós. Para que se conheça na terra, o teu caminho. E entre todas as nações a tua salvação. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos. Louvem-te os povos todos. Alegrem-se, e regozijem-se as nações, pois julgarás os povos com equidade. E governarás as nações sobre a terra. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos. Louvem-te os povos todos. Então a terra dará o seu fruto. E Deus, o nosso Deus, nos abençoará. Deus nos abençoará, e todas as extremidades da terra o temerão. Salmo 90. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio, de geração em geração.
antes que os montes nascessem, ou que tu formasses a terra e o mundo. Mesmo de eternidade a eternidade, tu és Deus. Tu reduzes o homem à destruição, e dizes: tornai-vos filhos dos homens. Porque 1000 anos são aos teus olhos, como o dia de ontem que passou, e como a vigília da noite. Tu os levas como uma corrente de água. São como um sono, de manhã são como a erva que cresce. De madrugada floresce, e cresce. À tarde corta-se, e seca. Pois somos consumidos pela tua ira, e pelo teu furor somos angustiados. Diante de ti puseste as nossas iniquidades, os nossos pecados ocultos, à luz do teu rosto. Pois todos os nossos dias vão passando na tua indignação. Passamos os nossos anos como um conto que se conta. Os dias da nossa vida chegam a 70 anos. E se alguns, pela sua robustez, chegam a 80 anos, o orgulho deles é canseira e enfado. Pois cedo se corta, e vamos voando. Quem conhece o poder da tua ira? Segundo és tremendo, assim é o teu furor. Ensina-nos a contar os nossos dias, de tal maneira que alcancemos corações sábios. Volta-te para nós, Senhor, até quando? Aplaca-te para com os teus servos. Farta-nos de madrugada com a tua benignidade, para que nos regozijemos e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos pelos dias em que nos afligiste, e pelos anos em que vimos o mal. Apareça a tua obra aos teus servos, e a tua glória sobre seus filhos. E seja sobre nós a formosura do Senhor nosso Deus. E confirma sobre nós a obra das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos. Salmo 103. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. E tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. E não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Ele é o que perdoa todas as tuas iniquidades, que sara todas as tuas enfermidades, que redime a tua vida da perdição, que te coroa de benignidade e de misericórdia, que farta a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e juízo a todos os oprimidos. Fez conhecidos os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. Não reprovará perpetuamente, nem para sempre reterá a sua ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos recompensou segundo as nossas iniquidades. Pois assim como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. Assim como está longe o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Assim como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem. Pois Ele conhece a nossa estrutura. Lembra-se de que somos pó. Quanto ao homem, os seus dias são como a erva, como a flor do campo assim floresce. Passando por ela o vento, logo se vai. E o seu lugar não será mais conhecido. Mas a misericórdia do Senhor é desde a eternidade, e até a eternidade sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos.
sobre aqueles que guardam a sua aliança, e sobre os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprir. O Senhor tem estabelecido o seu trono nos céus, e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor, todos os seus anjos, vós que excedeis em força, que guardais os seus mandamentos, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor, todos os seus exércitos, vós ministros seus, que executais o seu beneplácito. Bendizei ao Senhor, todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Salmo 138. Eu te louvarei, de todo o meu coração. Na presença dos deuses a ti cantarei louvores. Inclinar-me-ei para o teu santo templo, e louvarei o teu nome pela tua benignidade, e pela tua verdade. Pois engrandeceste a tua palavra acima de todo o teu nome. No dia em que eu clamei, me escutaste, e alentaste com força a minha alma. Todos os reis da terra te louvarão, ó Senhor, quando ouvirem as palavras da tua boca, e cantarão os caminhos do Senhor, pois grande é a glória do Senhor. Ainda que o Senhor é excelso, atenta todavia para o humilde, mas ao soberbo conhece-o de longe. Andando eu no meio da angústia, tu me reviverás. Estenderás a tua mão contra a ira dos meus inimigos, e a tua destra me salvará. O Senhor aperfeiçoará o que me toca. A tua benignidade, ó Senhor, dura para sempre. Não desampares as obras das tuas mãos. Eu estou preparado para receber abundância em minha vida. Confio plenamente que o universo multiplicará minha riqueza 70 vezes 7. Cada passo que dou me aproxima da riqueza imediata. Eu sou um imã para a prosperidade, e a abundância flui naturalmente para mim. Meu dinheiro se multiplica de formas inesperadas e milagrosas. A confiança é a base da minha jornada para a riqueza. Eu abro meu coração e mente para receber riquezas além da minha imaginação. Estou alinhado com a energia da abundância e da prosperidade. Minhas ações são guiadas por uma fé inabalável na multiplicação da minha riqueza. Eu sou merecedor de riqueza imediata e aceito isso de coração aberto. A cada dia, minha confiança na atração de abundância se fortalece. Eu preparo minha vida para receber bênçãos financeiras abundantes. A prosperidade é atraída por mim em todas as situações e decisões. Eu me entrego à fé, sabendo que a riqueza vem facilmente para mim. Minhas finanças são multiplicadas 70 vezes 7, refletindo o poder da minha crença. A abundância é o meu estado natural, e eu retorno a ele diariamente. Eu sou grato pela riqueza que está a caminho, sabendo que já está garantida. Minha confiança na obtenção de riqueza imediata é inabalável. Eu celebro cada sinal de prosperidade em minha vida, sabendo que mais está por vir. O universo está conspirando para encher minha vida de riqueza. Cada decisão que tomo é um passo em direção à abundância financeira. Eu me libero
de limitações financeiras. E abraço a prosperidade ilimitada. Minha mente é um campo fértil, onde ideias ricas crescem e prosperam. Eu sou um canal aberto para a riqueza, permitindo que ela flua livremente. A energia do dinheiro trabalha a meu favor, multiplicando meus recursos. Confio que a abundância é minha por direito divino, e eu a reivindico agora. Estou sempre em sincronia com as vibrações da prosperidade. Minhas ações refletem minha crença na multiplicação da riqueza. Eu atraio oportunidades financeiras que multiplicam meu dinheiro 70 vezes 7. Cada dia traz novas possibilidades de riqueza, e eu estou aberto para recebê-las. Agradeço antecipadamente pela riqueza que está sendo preparada para mim. Minha fé na prosperidade me transforma em um poderoso imã de riqueza. A preparação encontra oportunidade, resultando em abundância imediata. Eu celebro a riqueza em todas as suas formas, sabendo que sou digno dela. A riqueza flui para mim, de fontes conhecidas e surpreendentes. Eu sou resiliente, adaptável e pronto para prosperar em todas as circunstâncias. O poder da minha convicção desbloqueia tesouros de prosperidade. Eu me comprometo a viver uma vida de abundância, de riqueza e sucesso. A riqueza imediata é uma realidade para mim, agora e sempre. Eu confio, preparo e celebro, sabendo que minha riqueza é multiplicada 70 vezes 7. Bendito seja o Senhor que enriquece sem acrescentar dores, abrindo céus para derramar prosperidade sobre os justos. Como rios em terras secas, assim será a abundância em tua casa. Tudo o que tocares florescerá, sob a bênção do Altíssimo. Entrega teus planos ao Senhor, e teus projetos prosperarão, iluminados pela sua infinita graça. Na casa do justo, há um tesouro inesgotável. A bênção do Senhor traz riqueza sem paralelo. Aquele que semeia generosidade, colherá abundância, e a fartura será sua companheira eterna. Sob a orientação divina, cada passo conduz ao sucesso. Com Deus, todo esforço frutificará em êxito. Na presença do Senhor, a escassez se transforma em plenitude, e a miséria em riqueza sem medidas. Quem confia no Senhor prosperará, como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, que dá seu fruto na estação certa. A bênção do Senhor multiplica os recursos, transformando o pouco em muito e o suficiente em sobra. O trabalho das tuas mãos será grandemente abençoado. Tu colherás sucesso em todas as tuas empreitadas. Riquezas e honras estão na casa do justo, e a sua justiça permanece para sempre. Assim como o sol nasce após a noite escura, a prosperidade e o sucesso seguirão aqueles que esperam no Senhor. O Senhor abrirá para ti o seu bom tesouro, dando-te prosperidade na terra e enriquecendo todas as obras de tuas mãos. Feliz é aquele que recebe a sabedoria divina, pois com ela vem a riqueza, a honra e a vida abundante. Os justos florescerão como a palmeira, multiplicarão como os cedros no Líbano,
enraizados na abundância do Senhor. Com fé e ação, atrairás a chuva de dinheiro prometida, enchendo teus celeiros até transbordarem. O Senhor é meu conselheiro. Em sua sabedoria, encontro os caminhos da riqueza e do contentamento. Deixa que a generosidade guie teus passos, e verás a prosperidade seguir-te como uma sombra fiel. Os planos diligentes conduzem à abundância, mas todo apressado se precipita para a escassez. Aquele que ouve e pratica a palavra do Senhor encontrará tesouros escondidos de sabedoria e riqueza. O temor ao Senhor conduz à vida. Quem o possui repousa satisfeito, não visitado pelo mal. Que tua generosidade se espalhe como as águas, e tuas dádivas retornem a ti, multiplicadas. Em teu caminhar, a justiça será teu guia, a integridade, teu escudo, atraindo riquezas duradouras. Celebra a bondade do Senhor, que preenche tua vida com bens, renovando tua juventude como a águia. Dedica ao Senhor tuas obras, e teus pensamentos serão estabelecidos, trazendo à luz os tesouros da prosperidade. Vive em harmonia e obediência às leis divinas, e serás abençoado na terra. A plenitude será tua herança. Ó suprema fonte de toda a criação, cuja abundância flui sem medida através do universo, venho diante de ti, imbuído de uma fé renovada e um coração repleto de gratidão, para expressar meu profundo reconhecimento pela tua infinita generosidade. No silêncio sagrado deste momento, onde minha alma se encontra elevada pelo poder dos salmos, decretos e versículos que proclamei, sinto a presença do teu amor infinito envolver-me. Um amor que transforma, cura e enriquece todos os aspectos da minha existência. Reconheço, ó Divino Criador, que cada fôlego que tomo é uma dádiva tua, uma oportunidade preciosa para manifestar a grandeza que depositaste em mim. Com humildade, peço que me guies na jornada para a realização plena das promessas divinas. Aquelas promessas de prosperidade, alegria e paz que transcendem a compreensão humana. Que minha vida seja um testemunho vivo do teu poder ilimitado e da tua capacidade de multiplicar as bênçãos. Assim como o fazendeiro que semeia com esperança e colhe com alegria o fruto do seu labor. Que a gratidão seja a nota que ressoa em cada palavra que pronunciamos, em cada ação que realizamos e em cada pensamento que nutrimos. Que a consciência da tua proximidade nos inspire a viver cada dia com maior propósito e alegria, sabendo que, independentemente das circunstâncias, tua mão generosa nunca cessa de prover, guiar e proteger. Ó grandioso Deus, Pai Celestial, divina essência que permeia todas as coisas, cuja luz resplandece nos mais altos céus e cuja benevolência preenche os confins da terra, me coloco perante o seu altar com um coração cheio de esperança e fé, invocando os sagrados ensinamentos dos sete salmos que atraem riqueza imediata, instrumentos de vossa infinita generosidade. Que este pedido se eleve como um incenso suave, alcançando vossa magnificência. E que na multiplicação de meu dinheiro, 70 vezes 7, eu seja testemunha de vossa glória e manifestação. Primeiro, entre os sagrados cantos, o salmo da iniciação, que prepara minha alma para receber. Que suas palavras sagradas purifiquem meu ser, removendo qualquer véu de dúvida ou medo e abrindo os canais da prosperidade celestial. Que eu esteja pronto, ó Divino, para caminhar sob vossa orientação, com fé inabalável.
e coração aberto, às bênçãos que desejas derramar sobre mim. Seguido pelo Salmo da Abundância, invoco vossa generosidade sem limites. Que as portas do céu se abram, e uma chuva de riquezas caia sobre minha vida, multiplicando meus recursos 70 vezes 7. Que esta abundância não apenas sacie minhas necessidades materiais, mas também alimente minha alma, permitindo-me compartilhar generosamente com aqueles ao meu redor, refletindo vossa benevolência infinita. Com o Salmo da Gratidão, eu me ajoelho em reconhecimento profundo de vossas dádivas. Que cada palavra pronunciada seja um eco de meu coração transbordante de agradecimento, sabendo que, ao valorizar cada bênção, pequena ou grande, eu convido ainda mais abundância para minha vida. Que a gratidão seja a chave que perpetua o fluxo incessante de vossa generosidade. Através do Salmo da Sabedoria, peço discernimento e orientação. Em meio à riqueza que me conceder, que eu saiba investir, preservar e multiplicar tais dons, honrando vossa confiança em mim. Que a sabedoria divina guie minhas decisões, levando-me por caminhos de prosperidade sustentável e impacto positivo. No Salmo da Harmonia, busco equilíbrio entre o material e o espiritual, entre o dar e o receber. Que minha riqueza seja acompanhada de paz, saúde e felicidade, criando uma vida de harmonia plena, sob vossa graça. Que eu me lembre de que a verdadeira riqueza transcende o material, encontrando-se na serenidade do espírito e na conexão com o divino. Com o Salmo da Transformação, entrego qualquer limitação ou crença de escassez que possa me aprisionar. Que as chamas da transformação purifiquem meu ser, permitindo-me renascer em um estado de merecimento e abundância ilimitada. Que eu abrace a mudança como uma porta para novas possibilidades de prosperidade, sob vossa divina providência. E finalmente, no Salmo da Confiança, deposito toda a minha fé em vossa vontade e tempo perfeitos. Que a ansiedade e a impaciência se dissolvam, na certeza de que vossa abundância chega no momento exato, de acordo com o plano divino, para minha vida. Que eu me mantenha firme na fé, sabendo que tudo o que peço em oração, crendo, receberei. Que estas palavras, elevadas a vós com sinceridade e esperança, sejam um sopro que impulsiona a manifestação de vossa abundância em minha vida. Estou pronto, ó Divino, para receber as bênçãos prometidas com a alma preparada e o coração cheio de confiança, caminhando com gratidão e sabedoria no jardim da prosperidade que vós me preparastes. Amém. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor, atende à minha meditação. Atende à voz do meu clamor, Rei meu e Deus meu, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração e vigiarei. Porque tu não és um Deus que tenha prazer na iniquidade, nem contigo habitará o mal. Os loucos não pararão à tua vista. Odeias a todos os que praticam a maldade. Destruirás aqueles que falam a mentira. O Senhor aborrecerá o homem sanguinário e fraudulento. Porém eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua benignidade, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça por causa dos meus inimigos. Endireita diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles.
As suas entranhas são verdadeiras maldades, a sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a sua língua. Declara os culpados, ó Deus. Caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão de suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Porém alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porquanto tu os defendes. E em ti se gloriem, os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoarás ao justo. Circundá-lo-ás da tua benevolência, como de um escudo. Salmo 16. Guarda-me, ó Deus, por quem te confio. A minha alma disse ao Senhor: Tu és o meu Senhor, a minha bondade não chega à tua presença. Mas aos santos que estão na terra, e aos ilustres em quem está todo o meu prazer. As dores se multiplicarão, aqueles que fazem oferendas a outro Deus. Eu não oferecerei as suas libações de sangue. Nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança, e do meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. As linhas caem-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. Louvarei ao Senhor que me aconselhou. Até os meus rins me ensinam de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que Ele está à minha mão direita, nunca vacilarei. Portanto está alegre o meu coração, e se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura. Pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. Far-me-ás ver a vereda da vida. Na tua presença há fartura de alegrias. A tua mão direita há delícias perpetuamente. Salmo 33. Regozijai-vos no Senhor, vós justos, pois aos retos convém o louvor. Louvai ao Senhor com harpa, cantai a Ele com o saltério, e um instrumento de 10 cordas. Cantai-lhe um cântico novo. Tocai bem, e com júbilo. Porque a palavra do Senhor é reta, e todas as suas obras são fiéis. Ele ama a justiça, e o juízo. A terra está cheia da bondade do Senhor. Pela palavra do Senhor, foram feitos os céus. E todo o exército deles pelo espírito da sua boca. Ele ajunta as águas do mar como num montão. Põe os abismos em depósitos. Tema toda a terra ao Senhor. Temam-no todos os moradores do mundo. Porque falou, e foi feito, mandou, e logo apareceu. O Senhor desfaz o conselho dos gentios, quebranta os intentos dos povos. O conselho do Senhor permanece para sempre. Os intentos do seu coração, de geração em geração. Bem-aventurada é a nação, cujo Deus é o Senhor. E o povo ao qual escolheu para sua herança. O Senhor olha desde os céus, e está vendo a todos os filhos dos homens. Do lugar da sua habitação, contempla todos os moradores da terra. Ele é que forma o coração de todos eles. Que contempla todas as suas obras. Não há rei que se salve, com a grandeza de um exército. Nem um homem valente se livra pela muita força. O cavalo é falaz para a segurança, não livra ninguém com a sua grande força. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem. Sobre os que esperam na sua misericórdia. Para lhes livrar as almas da morte, e para os conservar vivos na fome.
a nossa alma espera no Senhor. Ele é o nosso auxílio e o nosso escudo. Pois nele se alegra o nosso coração, porquanto temos confiado no seu santo nome. Seja a tua misericórdia, Senhor, sobre nós, como em ti esperamos. Salmo 67. Deus tenha misericórdia de nós, e nos abençoe. E faça resplandecer o seu rosto sobre nós. Para que se conheça na terra o teu caminho, e entre todas as nações a tua salvação. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos. Louvem-te os povos todos. Alegrem-se, e regozijem-se as nações, pois julgarás os povos com equidade. E governarás as nações sobre a terra. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos. Louvem-te os povos todos. Então a terra dará o seu fruto. E Deus, o nosso Deus, nos abençoará. Deus nos abençoará, e todas as extremidades da terra o temerão. Salmo 90. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio, de geração em geração. Antes que os montes nascessem, ou que tu formasses a terra e o mundo. Mesmo de eternidade a eternidade, tu és Deus. Tu reduzes o homem à destruição, e dizes: tornai-vos filhos dos homens. Porque mil anos são aos teus olhos, como o dia de ontem que passou, e como a vigília da noite. Tu os levas como uma corrente de água. São como um sono, de manhã são como a erva que cresce. De madrugada floresce, e cresce. À tarde corta-se, e seca. Pois somos consumidos pela tua ira. E pelo teu furor somos angustiados. Diante de ti puseste as nossas iniquidades, os nossos pecados ocultos, à luz do teu rosto. Pois todos os nossos dias vão passando na tua indignação. Passamos os nossos anos como um conto que se conta. Os dias da nossa vida chegam a 70 anos. E se alguns, pela sua robustez, chegam a 80 anos, o orgulho deles é canseira e enfado. Pois cedo se corta, e vamos voando. Quem conhece o poder da tua ira? Segundo és tremendo, assim é o teu furor. Ensina-nos a contar os nossos dias, de tal maneira que alcancemos corações sábios. Volta-te para nós, Senhor, até quando? Aplaca-te para com os teus servos. Farta-nos de madrugada com a tua benignidade, para que nos regozijemos e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos pelos dias em que nos afligiste, e pelos anos em que vimos o mal. Apareça a tua obra aos teus servos, e a tua glória sobre seus filhos. E seja sobre nós a formosura do Senhor nosso Deus. E confirma sobre nós a obra das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos. Salmo 103. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. E tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. E não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Ele é o que perdoa todas as tuas iniquidades, que sara todas as tuas enfermidades, que redime a tua vida da perdição, que te coroa de benignidade e de misericórdia, que farta a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e juízo a todos os oprimidos.
fez conhecidos os seus caminhos a Moisés, e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. Não reprovará perpetuamente, nem para sempre reterá a sua ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos recompensou segundo as nossas iniquidades. Pois assim como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. Assim como está longe o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Assim como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem. Pois Ele conhece a nossa estrutura. Lembra-se de que somos pó. Quanto ao homem, os seus dias são como a erva, como a flor do campo assim floresce. Passando por ela o vento, logo se vai. E o seu lugar não será mais conhecido. Mas a misericórdia do Senhor é desde a eternidade, e até a eternidade sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre aqueles que guardam a sua aliança, e sobre os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprir. O Senhor tem estabelecido o seu trono nos céus, e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor, todos os seus anjos, vós que excedeis em força, que guardais os seus mandamentos, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor, todos os seus exércitos, vós ministros seus, que executais o seu beneplácito. Bendizei ao Senhor, todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Salmo 138. Eu te louvarei, de todo o meu coração. Na presença dos deuses a ti cantarei louvores. Inclinar-me-ei para o teu santo templo, e louvarei o teu nome pela tua benignidade e pela tua verdade. Pois engrandeceste a tua palavra acima de todo o teu nome. No dia em que eu clamei, me escutaste, e alentaste com força a minha alma. Todos os reis da terra te louvarão, ó Senhor, quando ouvirem as palavras da tua boca. E cantarão os caminhos do Senhor, pois grande é a glória do Senhor. Ainda que o Senhor é excelso, atenta todavia para o humilde. Mas ao soberbo conhece-o de longe. Andando eu no meio da angústia, tu me reviverás. Estenderás a tua mão contra a ira dos meus inimigos, e a tua destra me salvará. O Senhor aperfeiçoará o que me toca. A tua benignidade, ó Senhor, dura para sempre. Não desampares as obras das tuas mãos. Ó suprema fonte de toda a criação, cuja abundância flui sem medida através do universo, venho diante de ti, imbuído de uma fé renovada e um coração repleto de gratidão, para expressar meu profundo reconhecimento pela tua infinita generosidade. No silêncio sagrado deste momento, onde minha alma se encontra elevada pelo poder dos salmos, decretos e versículos que proclamei, sinto a presença do teu amor infinito envolver-me. Um amor que transforma, cura e enriquece todos os aspectos da minha existência. Reconheço, ó Divino Criador, que cada fôlego que tomo é uma dádiva tua. Uma oportunidade preciosa para manifestar a grandeza que depositaste em mim. Com humildade, peço que me guies na jornada para a realização plena das promessas divinas. Aquelas promessas de prosperidade, alegria e paz que transcendem a compreensão humana.
Que minha vida seja um testemunho vivo do teu poder ilimitado e da tua capacidade de multiplicar as bênçãos. Assim como o fazendeiro que semeia com esperança e colhe com alegria o fruto do seu labor. Imploro, Senhor, que me ensines a caminhar com sabedoria e discernimento, reconhecendo as oportunidades que dispões diante de mim para crescer, prosperar e servir ao próximo. Que minha mente seja iluminada pela tua sabedoria divina, permitindo-me tomar decisões que reflitam teu amor e justiça. Que meu coração seja fortalecido pela tua coragem para enfrentar os desafios com fé inabalável. E que minhas mãos estejam sempre estendidas em generosidade, compartilhando as bênçãos recebidas. Peço também, ó Pai Celestial, por aqueles que caminham ao meu lado, que suas vidas sejam abundantemente abençoadas. E que, juntos, possamos construir um mundo de maior compaixão, justiça e amor. Que a luz da tua presença brilhe através de nós, dissipando as sombras da dúvida, do medo e da escassez. E que, sob a tua orientação, possamos todos nós ser faróis de esperança e fontes de abundância para os outros. Que a gratidão seja a nota que ressoa em cada palavra que pronunciamos, em cada ação que realizamos e em cada pensamento que nutrimos. Que a consciência da tua proximidade nos inspire a viver cada dia com maior propósito e alegria, sabendo que, independentemente das circunstâncias, tua mão generosa nunca cessa de prover, guiar e proteger. Finalizo esta oração com um coração transbordante de fé, confiando plenamente que tu, ó Deus de infinitas possibilidades, estás trabalhando em meu favor, multiplicando minhas bênçãos 70 vezes 7, preparando-me para receber e desfrutar da riqueza imediata que prometeste àqueles que creem e confiam em ti. Que esta verdade seja o alicerce sobre o qual construo minha vida e que o eco da minha gratidão se estenda até os confins da terra. Que assim seja, pelo poder divino de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Toda a honra e toda a glória sejam dadas a Jesus Cristo. Amém. Abra os olhos e agradeça a Deus por este momento divino. Não se esqueça de deixar nos comentários: creio no poder dos sete salmos da prosperidade, minha riqueza se multiplica 70 vezes 7. Estou pronto e confio na abundância divina. Amém. A sua ajuda é muito importante. Compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. E não se esqueça: se inscreva, deixe seu like e ative o sino de notificações. Assim, você não perde os próximos vídeos e ajuda a nossa oração a chegar a mais pessoas. Gratidão.